Olá pessoal, bom dia, bom dia, saudades de vir aqui fazer uma live, essa semana estive longe das lives, estou mandando o um link aqui para que as pessoas possam entrar, vamos dar aquele check nas nossas farms, vamos falar sobre gráfico do Bitcoin, vamos falar sobre compras de Bitcoin, vamos falar sobre roadmap da Nervos, que entregou o roadmap, e vamos tirar umas dúvidas aqui hoje, né? Bom dia, bom dia, bom dia, RC Refrigeração. É, agora estamos com o microfone, agora dá para falar aqui você ouvir com qualidade. <laughs> bom dia, bom dia, bom dia. É, eu estava com, com outro microfone, eu achava ele muito bom. É, e aí as pessoas falaram que ah, o microfone está com problema e tal, agora mesmo o Galo tá cantando aqui na janela, mas eu acho que vai pouco aí o barulho. É, fiz esse investimento, gostei. Que Rio de Janeiro, Beto? Não sei onde fica aqui é perto de que, Beto? Vamos lá, deixa eu organizar as minhas abas aqui para compartilhar com vocês a tela para a gente começar a brincadeira ah, tá aqui position Mayari Okai roadmap da nervos ah. é, gráfico vamos abrir e falar um pouquinho sobre Bitcoin beleza o galo é ótimo ele só é melhor na panela <laughs> Mas é tranquilo aqui, aqui tem uma área verde no fundo e a gente cria galinhas. Elas é, tanto dá essa, esse ar mais rural, mais tranquilo, como também ajudam a conter as pragas, porque é, acaba que tem muita tipo, escorpião, é, sei lá, essas coisas, sabe? Escorpião, é, aranha e tal. Aí elas ajudam. Deixa eu ver se está tudo aberto. Aqui está tudo aberto. Vamos lá, eu quero mostrar algumas coisas que eu fiz para vocês essa semana. Ah, perto de Macaé, Búzios, Rio das Ostas, cara, eu sei onde é que essa eu tive nessa região aí em 2020. Teve uma praia que eu fiquei apaixonado, chama Praia da Ferradurinha. Não lembro se é em Búzios. Acho que é em Búzios, a Praia da Ferradurinha. Lugar fantástico. Vamos lá, deixa eu compartilhar a tela com vocês aqui para a gente começar. Vamos começar aqui. Já vamos começar aqui olhando o gráfico do Bitcoin? Melhor, né? Então deixa eu jogar isso para cá. Só um, um segundo que eu fiz uma leve confusão aqui com as telas. Pronto. Pronto, pronto. Compartilhar. Vamos ver como é que tá o Bitcoin. O é, que, que aconteceu? A gente tinha desenhado. Cadê os nossos desenhos? Ah, eu acho que era no, no outro gráfico, né? Não tem problema, a gente desenha aqui de novo. A gente já tinha feito a. Ah, ah, tá, tá aqui, ó. Lembrei, lembrei. Só um segundo, já vai aparecer para vocês. Aqui, tá. Aqui os nossos desenhos. Cara, eu tô apaixonado por usar o TrendView Pro. Já devia ter ele há mais tempo. Se você não conhece essa plataforma que é gratuita, a Tani, tem link aqui embaixo. E você tem acesso a tudo isso gratuito. Você negocia, você conecta suas exchanges aqui negocia de graça. De graça, não. 10% de desconto nas taxas. Vamos lá. Essa linha azul aqui é uma média de 8, tá? Essa linha azul grossa que fica acompanhando o gráfico esse esse retângulo que eu tinha colocado porque eu volto a repetir eu acredito que está é, está se repetindo um retângulo aqui ó eu tinha colocado inicialmente que ele estava se repetindo aqui só que aqui ele está se provando mais ainda esse retângulo tá vendo ele vem se repetindo esse retângulo que pode ser sinal de mais queda tá pode ser não sei se isso aqui é um fundo é... Essa linha azul descendo aqui é uma linha de tendência de baixa. Teve aquele momento que ele cruzou a linha de tendência de baixa para cima, cruzou a linha de tendência, cruzou a média de 8, ficou acima. O mercado se animou. Aí ele veio, tocou a média, voltou a negar. Aí de repente veio esse candle gigante aqui, quebrou no médio de 8 e a linha de tendência de alta que a gente tinha começado a traçar aqui, tá? É. E aí, basicamente, foi isso. Nesse momento, essa linha aqui já era, não existe mais essa linha aqui, ela já foi totalmente negada. Nesse momento, talvez daria para colocar aqui uma cunha de ascendência de baixa, mas muito, muito, talvez, tá? Porque ainda está muito inicial, sabe? Não dá para dizer que vai ser isso ainda. Se for, a gente tem aí um, um bom período de lateralização ainda até lá para abril, tá vendo? Aqui embaixo, bem aqui ó, bem aqui embaixo, ó, aparece a data. Se ele seguir isso, ele vai ficar nessa lateralidade aí até abril. Se ele quebra essa linha aqui, ele tem uma tendência de subir ou de cair. É, mas a gente tem que lembrar que a gente está num contexto de guerra. Que, qual o problema desse contexto de guerra? Problema financeiro, né? Problemas. Da guerra em si não precisamos nem falar. Mas o problema financeiro de um contexto desse de guerra é que a gente não tem nenhuma previsão. De repente muda uma coisa, faz um acordo lá e isso reflete no mercado o que vem acontecendo. Exemplo disso: essa, essa grande barra verde aqui foi simplesmente que o pessoal na Ucrânia, principalmente, ucran ucranianos e russos, começaram a comprar Bitcoin. Esse dia aqui, no dia 28 de fevereiro, foi o dia que teve trancamento de alguns bancos lá. E as pessoas migraram seus dinheiros. Depois que elas migraram, um monte de gente que tinha feito um lucro daqui, ó, porque daqui para cá já foi um lucrozinho considerável. A gente acha que é pouco, mas olha aqui, ó, já tinha gente com 25% de lucro. Isso aqui em uma semana. O que uma semana? Menos que isso. Bem menos. cara que pegou esses fundinhos aqui, ó. Em sete dias, ó. em sete dias exatamente, em uma semana ele estava com vinte e tantos por cento de lucro. Aí teve realizações aqui e ele voltou a ficar abaixo da média de oito. Então ele faz um, um gap aqui, nega. Então a tendência aqui é lateralidade para queda, mas é o que eu falei: guerra, né? Então qualquer dia pode acontecer qualquer coisa. Bitcoin segue desse jeito e o Bitcoin acaba refletindo no mercado, refletindo negativamente ou positivamente. O amigo aí falou da Ada, vamos dar uma olhadinha rápida no gráfico da Ada, 085. A Ada, a Ada é tendência de baixa total. Gráfico diário está exatamente aqui, ó. Tocando. Se a gente considerar esses topos aqui foram essas estilingadas que ela deu. Ela tem uma chance de tocar aqui, mas do jeito que tá, a tendência é que ela volte a é, continue caindo ali, tá? Tá mais para continuar caindo. Porque ela até pode vir aqui, tocar a linha em algum momento, lateralizar e voltar a subir aqui. Só que que ela tocaria essa linha aqui lá para, opa, espera aí. Trocar aqui o, o mouse. Que ela tocaria essa linha aqui, ó, lá para meados de abril também, se ela continuar nesse ritmo, tá? é Abril, maio é uma tendência normal, porque o mercado voltaria a crescer lá em já final do ano. Isso se a é repetir o último ciclo. É, Acardando muito disso aqui foi porque é, as decks que tinham acabaram não. Não saindo legal, né não, não saiu legal, e aí ela vem perdendo. O próximo fundo dela tá aqui nos 30, mais ou menos, tá? Ela tem um fundinho aqui nos 60, pode cair mais. Eu, particularmente, eu sigo acreditando no projeto. Eu peguei todas as minhas hadas, quem é da escola já tá sabendo disso. Quem não é, vai saber agora. Eu peguei todas as minhas hadas... E investir num no, no whitelist que está tendo, vou até pôr o QR Code aqui para vocês. É, investir num whitelist que está tendo, que é da Empoa. Super projeto, projeto lá fora tem gente falando que ele vai bater 100 dólares. Se ele bater 100 dólares, meu amigo, vai ser a maior explosão da que a gente já teve nas gemas da escola, tá? Eu peguei todas as minhas hadas e coloquei lá. Consegui entrar nos quatro rounds de compra. Na verdade, eu acho que o segundo eu perdi. Acho que eu entrei no primeiro, no terceiro e no quarto round da whitelist. E é, tá entre os projetos mais cotados da Cardano, beleza? E aí, antes da gente ir para as próximas informações, vamos dar uma olhadinha também no gráfico da Nervos. CKB Nervos é um projeto que eu sigo acumulando. É gráfico desenhando uma tendência de baixa Total desde que ela bateu 35 lá no final do ano passado ela tá numa tendência de baixa claríssima claríssima tá não tem inclusive esse fundo que ela tá fazendo agora no 11 é um fundo bem bem forte viu bem bem forte se ela perder esse fundo a chance dela ir buscar outros valores olha aqui ó vem desde aqui esse fundo a do, do um centavo mais ou menos tá Pode considerar, ela já demorou a romper esse fundo aqui lá no início do ano passado, esse topo na época, né? Aí rompeu, negou e ficou costurando aqui um centavo, aí passou. Aí aquele abril, maio, ela foi lá em cima. Vamos ver aqui onde ela tinha chegado, ela tinha chegado lá em quatro centavos. É, desceu aí, tocou aqui, negou esse fundo, subiu, tocou esse mesmo fundo aqui de um centavo, subiu, e agora ela está aqui batendo no fundo de um centavo. Se o mercado continuar nessa pegada, a tendência é que ela quebre esse fundo e busque o próximo aqui no 007, tá? Próximo fundo na Deus. Vamos até deixar rabiscado isso aqui já aqui no 007. Eu particularmente seguirei acumulando, por quê? Porque o projeto segue lindamente, tá? Lindamente. E só de voltar para o topo, porque eu acredito muito mais, mas só de voltar para o topo de agora, de agora, a gente está falando em 300%, três vezes o capital, beleza? Nossos 3 mil dólares, mais ou menos, que está lá, viram quase 10%. Então, é, é um projeto que eu acredito muito, está caindo junto com o mercado, está caindo menos, se a gente olhar aí, sei lá na é verdade, né? Vamos meter a régua aqui que a gente vai saber. Pera aí, Ele tá caindo aí 69%. É, não é tão menos, não, tá? Tá caindo igual o mercado mesmo, caindo igual o mercado. É, mas sigo nele tranquilo, porque vamos aqui para o próximo assunto. Deixa eu só finalizar o Telegram aqui. A Nervos entregou o roadmap de 2022. O que, que tem nesse roadmap de interessante? Eu quero estudar ainda, porque a Nervos ele é um protocolo muito profundo. Eu quero estudar ainda o que, que são algumas coisas aqui. Essa primeira parte aqui, eles vão fazer uma atualização da própria camada 1 da Nervos, que já roda desde o início. Eles vão fazer algumas melhorias, tá? De velocidade, de, de melhoria mesmo. É tipo como se você fosse dar uma. Vai fazer um check-up, tá? E aí você viu que você tem que tomar umas vitaminas e tal. Essa primeira parte aqui, essa atualização 1 e 2, são as primeiras atualizações do protocolo principal da Nervos desde quando ela surgiu, tá? Aí aqui vem as partes mais interessantes. Para mim o é Axon, tá? É porque eu traduzi a página e ficou aqui Axônio mas é Axon, esse aqui de baixo. Ó. Nossa, estou com a vontade de espirrar. É... O Axon aqui, é para mim é uma das coisas que tem de mais interessantes. Eu já li esse pedaço aqui, estou estudando sobre ele, mas em resumo rápido, ele traz uma ideia parecida com o que a Polkadot traz de parachain. Ele é meio parachain, meio, é, meio parachain, meio é, Rede Canário, mais ou menos isso. Por quê? Porque o Axon vai ser uma, eles chamaram aqui de sidechain, que é uma, uma, uma blockchain pareada com a nervos para que ela possa fazer algumas coisas específicas. Então, qual, mas aí tem uma diferença. Enquanto lá na Pocadot, a Polkadot e a Kusama fazem exatamente a mesma coisa, o Axon aqui ele é com foco ó, projetado para aplicativos de alto rendimento, como jogos e redes sociais. Então, a gente vai ter jogos rodando na, na Nervos, e tudo isso aqui é Nervos, tá? É, com uma blockchain específica para jogos. <laughs> construída com todo o padrão nervos. Então, cara, é algo grande isso aqui, tá? Que eles não colocam data. Não é esse que eles não colocaram data, eles nunca colocam data mesmo, tá? É... eles não colocam data simplesmente para que, como eles mesmos falam, eles não gostam de gerar hype no projeto. Então, a ideia é que quando alguma coisa dessas aqui tiverem prontas, eles vão chegar aqui e vão falar, ó, oh, hoje estamos inaugurando o Axon. Vai ser assim, tá? É, esses DApps aqui, é um, é um formato mais atual de, de, de DApp. Eu tenho que estudar ainda, eu não cheguei nessa parte, que é Sparse Merkle Tree. Aqui tem a parte técnica dele, explicando por que, que ele é melhor, porque que é construção. Isso aqui dá uma fritada no cérebro. Eu não estudei ainda o que, que é esse SMT. Mas, basicamente, ele, ele traz uns exemplos aqui. ó. O Mibao NFT da, é, é um projeto, Unipes V3. Unipes, se você não sabe o que, que é, é um projeto que vai permitir que você acesse as suas moedas através do seu e-mail, só que com total segurança. Então, ele meio que mescla, é, pelo que eu entendi, ele mescla o que a gente já tem de segurança com blockchain para entregar algo maior. E para isso, ele precisa de um tipo específico de DApp. Tá? Eles vão trazer isso. É uma linguagem amigável para desenvolvedores. E aqui na interoperabilidade, é o segundo ponto mais interessante. Para mim, o, o primeiro mais interessante é o Axon. Segundo mais interessante aqui são as interoperabilidades. A Godwalking, o que, que é Godwalking? Ela é a ponte que comunica a Nervos com a Ethereum. Já está funcionando lá na yo você já consegue comprar Ethereum, por exemplo. Só que aí o que, que eles vão fazer para 2022? Eles vão trazer umas atualizações. Então, eles vão trazer melhoria. Ó. A partir de agora, hoje ela é altamente compatível, a gente não sabe quantos por cento. A partir dessa atualização aqui, ela será 100% compatível com o Ethereum. Então, ela vai ser 100% compatível com a MetaMask, vai ter solução de implantação de contrato inteligente mais simples, contrato inteligente da Ethereum na Nervos, é, integração total aqui ó, com o ecossistema da Ethereum existente. Então, isso aqui, por que, que eu também considero algo muito interessante? que isso aqui pode fazer com que haja uma grande migração ou se não tiver essa grande migração pelo menos uma grande utilização da nervos, principalmente, cara, hoje não dormi nada, minha filha não, não dormiu bem a noite, é, principalmente porque na Ethereum as taxas são muito altas, né? Então se você pode jogar num protocolo 100% compatível negociar suas Ethereum e voltar isso é interessante. E vai dar escalabilidade para a web 3. É, junto com isso aqui, ainda falando de interoperabilidade, é, a force bridge e a liquidez de cadeia cruzada são, por exemplo, eles já têm a force bridge com a, com a Binance Smart Chain. A qualquer momento vão lançar aí com a Cardano. E aí eles pretendem lançar mais novas novas force bridges aqui. É, eles vão dar um passo a mais no proof of work deles. Por favor, que dá nervos, ele é muito semelhante com o do Bitcoin, inclusive no tempo, tá? No tempo de transação. O que faz as transações serem tão rápidas na Yo-Kai é que eles usam uma célula de validação. Você faz uma transação na Yo-Kai, ele junta a sua transação com outras milhares de, de transações, junta numa célula só e valida uma vez só. Então isso faz com que ela seja muito rápida e barata e segura. Mas lá na camada 1, ela é validada para o Proof of Work. Então, tem mineradores, tem validadores e tal. E eles vão dar um passo a mais nisso aqui. Eu não vou entrar na parte técnica aqui, mas eles mudam um pouco para um novo protocolo de consenso. O TXO estendido, ele já usa o TXO, que é um padrão que também veio lá do Bitcoin, que a Cardano usa e que a nervos usa, eu acho que são esses três, dos, dos, dos mais conhecidos são esses três que usam esses padrões, tá? E eles vão dar um, um passo a mais aqui para uma atualização do TXO. Basicamente, o TXO tem uma dificuldade quanto à gravação de informações, é quando ah, o TXO, ele vai um pouco contra o trilema lá de, de velocidade, escalabilidade e segurança, tá? E aí eles estão dando um passo a mais para resolver isso. Isso aqui é o terceiro, de, de tudo aqui, é, a Axon para mim é, um, sei lá, o número 1. Um, o número 2 aqui, eu diria que é essa 100% com o Ethereum E o número 3 disso aqui tudo é essa aqui, ó. Eles vão focar 2022, para desenvolvimento de rede para canais de pagamento. A Nervos é perfeita para isso, porque, cara, você paga milésimo de centavo e a transação acontece na hora. Então, isso é ótimo para um canal de pagamento. E não é... na documentação da Nervos desde o início existe essa previsão, mas não tem nada ainda de projeto. E agora vão começar de fato redes de pagamento na Nervos. Então, é... basicamente. Roadmap da Nervos está fantástico, fantástico. Me anima, porque todo o roadmap deles vem sendo bem cumprido. Não é assim, ah, cumpri um, esse aqui ficou para o ano que vem. Não, vem sendo bem cumprido o roadmap deles todos os anos. Já é nesse formato. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui no site onde é. é aqui. Ó. O roadmap deles já é nesse formato. Então, eles colocam um ano aqui, ó. É, é porque eles deixam sempre o ano inicial aqui deles. Mas eles colocam aqui e colocam o que vão desenvolver naquele ano. Aí tá aqui as, os quatro maiores pontos que eles colocaram. E, cara, em 2022, isso aqui vai estar tá pronto. Se simplesmente se fizerem igual fizeram até agora, isso aqui vai estar tá pronto em 2022. Chance do, do projeto seguir crescendo, é, ganhando notoriedade e ir lá para 2023, que é onde eu espero chegar num dólar. Segue grande, beleza? Vou responder umas coisas e já volto aqui para falar do próximo assunto. Deixa eu fechar umas abas aqui. Ai, dorme mal, aí né? já fica escorrendo, já dá uma, várias tretas, né? Ah, o Beto. Beto foi você que falou comigo no, no Instagram agora há pouco, né? Me fala lá, porque não fui começar a live, não deu para continuar conversando. Mas me fala lá porque que não deu certo para comprar. Tá aparentemente é para estar tá normal. Beleza? Ah, não, Beto não. Esse aqui do da RC Refrigeração, você é aqui de Brasília. Tô conferindo com o Beto aqui de, de Kisamã. Mas acho que foi você mesmo que falou comigo, né? Daqui a pouco eu te respondo lá para gente ver o que, que aconteceu. Beleza que Saman tá na posição vamos ver a posição daqui um pouquinho por favor deixem o like Obrigado Cristiane Isso ajuda a entrega do canal beleza CRV a crover Finance é isso se for é um projeto bem interessante Deixa eu ver aqui eu não analisei a fundo a ah, não serve a é curvidal Cur a curve é puto. É a maior DeFi, eu acho que é ainda a Curve. Se não for a maior, Tá ali junto com a Ave, com a Campal, entre as maiores. É um super projeto, tá? A Curve me deu um branco aqui, mas se não me engano, é ela que desenvolve a DAI, tá? Se não me fa... não é a Maker que desenvolve a DAI, tô, tô misturando as coisas. Deixa eu olhar aqui a cara da Curve, que eu é sei te falar exatamente o que, que é a Curve, porque eu simplesmente me esqueci mesmo. Não. Ah, tá. Já lembrei, já lembrei. A Curve é um projeto de de landing, de empréstimo, tal, de farm, é, juros compostos. Super projeto, super seguro. É um dos que mais já se provaram no tempo, tá? Às vezes as pessoas olham assim, ah, mas o percentual aqui é baixo, cara. Mas ele é um dos mais seguros. Então, tu tem uma grana lá, por exemplo. É, sei lá quanto. Tu coloca aqui a 4 e poucos por cento. É, ou pega de empréstimo aqui a 4 e poucos por cento, tu ganha muito dinheiro, tá? Super projeto Curve. Não sei se... Ah, mas aí, paralela a isso, não sei se o token dela ainda tem muita margem para valorização, beleza? Porque a realidade é que o token, ele valoriza até um certo nível. Depois a tendência é a estabilidade e crescendo aos poucos com o tempo. Exemplo disso é o Bitcoin. A... Ah, a volatilidade do Bitcoin com o passar do tempo será cada vez maior. Quem comprou Bitcoin a 300 dólares e vendeu a 20 mil, por exemplo, teve uma volatilidade gigante. Agora, se a gente pegar os 40 que ele tá hoje, joga esse mesmo percentual já não dá, entendeu? Então vai estabilizando aos poucos. Bitcoin está estabilizando, cara. É normal é. As pessoas não saem do Bitcoin nessa né? é realidade. Vou mostrar uma coisa para vocês interessante aqui. Vamos para o próximo tópico. Ontem eu comprei Bitcoin, tá? É, ontem eu comprei Bitcoin. Deixa eu arrumar a tela aqui que ficou coisa demais. Ontem eu comprei Bitcoin sem nem perceber. Na verdade, ontem eu fiz duas compras de Bitcoin. Eu já ia comprar de manhã porque estava baixo, aí eu coloquei, porque naquela, na na, meu, na poupança tá, no meu projeto de comprar toda semana, no Road BTC 100, e aí eu deixei aqui na, na mercado Bitcoin um alerta em 200 mil reais, que aqui é em reais, deixei um alerta em 200 mil reais e deixei uma ordem aqui. E aí ele foi e comprou, então tô com mil reais aqui, é, caiu um pouquinho, né? Tava com 900 reais. 900 e pouquinho aqui. Nesse momento caiu porque o Bitcoin está caindo. Mas tudo em Bitcoin. E aí, o, a pergunta do Gustavo ali ó. Está estabilizando desde manhã. O que pode ser? Eu abri aqui para mostrar exatamente isso para vocês. Olha isso aqui. Vou vir aqui no, nos indicadores do Intel The Block, aqui do mercado Bitcoin, e ele tem uma coisa bem interessante. Qual é? é... Aqui, ó. Esse indicador aqui, dá para ver aí na tela? Deixa eu crescer um pouquinho para vocês. Dá para ver bem aí? Esse indicador aqui, o que, que mostra? 57% das pessoas que tem Bitcoin das carteiras tem elas há mais de um ano. 35% tem há mais de um mês, entre um e 12 meses. E só 8% tem é, esses Bitcoins há menos de um mês. O que, que isso me diz? Cara, que mais da metade dessa galera não vai vender. É a galera que já tá lá e é hold. Isso aqui é a chance de ge ser gente hold é gigante. Por que que eu falo isso? Em novembro, há quatro meses atrás, o Bitcoin bateu um topo histórico. Se essa galera que quisesse vender, eles já tinham vendido. Essa galera aqui, muito provavelmente, também já tinha vendido. Então, a gente só tem 8% de gente aqui que está fazendo... Que está se aventurando pela primeira vez. Quase todo mundo nesse momento é gente que tá segurando seus bitcoins. Isso é bom, isso é ótimo, na verdade, porque mostra a força da moeda. As pessoas não vão entrar, no... quer dizer, as pessoas não vão sair, entendeu? Cara, eu tô aqui há mais de um ano. Já peguei topo histórico em abril, maio, né? peguei em outubro se não me engano e peguei em novembro e não vendi essa galera que é isso eles não vão vender beleza então isso aqui mostra a força do Bitcoin outra outro indicador interessante é esse aqui ó 245 bilhões foram negociados é, nos últimos sete dias e olha o tanto de transação você vê aqui que esse gráficozinho aqui ó tá vendo aqui né na tela esse gráfico aqui é dos últimos sete dias e só transações acima de 100 mil dólares. Elas cresceram. Olha aqui, ela saiu aqui de 8 mil transações no sábado passado para esse sábado, 12 mil transações, tendo um pico ali no dia primeiro de 14 mil transações. Então as pessoas estão estão se posicionando em Bitcoin. Ah, por que, que ele cai então se as pessoas estão se posicionando nele? Porque, cara, tem muita sardinha ainda no mercado. Muita pelo menos eu diria aqui que a chance desses de ser só 57% de, de pessoas com mais tranquilas e a grande maioria que ser sardinha é gigante. As baleias, então, se a gente separar as baleias, elas são poucas pessoas, então as sardinhas acabam fazendo esses movimentos. Os movimentos de baleia são de movimentos diferentes, eles são aqueles, aqueles picos muito grandes quando vem para liquidar o mercado, coisas assim. Então, é, respondendo ali, ele está estabilizando desde de manhã, por quê? Porque deu aquele movimento de sardinhas ali e voltou só para essa galera que já está ali há mais de um ano, que está tranquila, que está acumulando, que está comprando, tá? Melhor a época de comprar agora. E aí que eu falei do, do que eu deixei a ordem. Eu deixei a ordem aqui. Olha aqui, ó. foi essa ordem aqui. Eu tinha comprado a 229, 231, tá vendo? Já tinha feito essas duas compras aqui. É... E a, a, tá, porque aqui aparece a data da ordem, foi lá dia 2. E aí, o ontem, eu até postei no meu Instagram, foi ontem, durante o dia, essa ordem aqui foi executada. O que, que é interessante? Por que, que eu estou mostrando isso para vocês? Quando a gente olha para o gráfico do Bitcoin, ele dá essas pernadas para cima e para baixo. Então pensem sempre, pensem sempre. Olha aqui, ó. Vou mostrar uma coisa aqui interessante para vocês. Foi ontem aqui, ó. Pensem sempre que essa agulhazinha, aqui. Vamos pegar esse dia aqui que tá melhor. Vocês estão vendo que tem uma agulha aqui? a Agulha é esse fininho aqui. O que, é que significa isso aqui? Significa que nesse dia o fechamento foi esse, quando está vermelho é a base do, do retângulo aqui. Ele fechou nesse valor aqui, ó, 200 mais ou menos. Só que nesse dia ele chegou em 198. Só que às vezes isso aqui é muito rápido, faz só assim, ó, tuf, tuf, entendeu? Por quê? Porque às vezes é uma baleia, uma baleia vai e vende um monte de coisa, aí vai lá embaixo, aí tem um monte de gente com ordem de compra, tipo eu, estava ontem, aí pega essas ordens de compra. Aí você pensa assim, poxa, queria ter comprado o Bitcoin a 198 aqui, mas já olhei e já voltou para 200. Cara, deixa a ordem. Eu tinha deixado a ordem aqui, ele estava mais altinho aqui, estava lá 200 e pouco, né? Na verdade, ele estava mais. Eu acho que eu peguei mesmo, foi nessa nessa queda aqui. Foi por aqui, mas foi ontem. Não, foi ontem, foi ontem que eu, que eu coloquei lá no, no Instagram, né? Foi ontem mesmo. O é... que, que acontece aqui? Quando você deixa, você tem chance de pegar essas agulhadas para baixo e para cima, tá? Deixa eu mostrar uma agulhada para cima aqui. Por exemplo, aqui, ó. Aqui teve uma bonita, ó. Olha aqui. Repara nisso aqui. Nesse dia aqui foi dia 28 de fevereiro. Foi um dia de muita subida do Bitcoin. Ele começou o dia aqui, ó, começou o dia aqui em 213. Subiu até 222. Fechou em 222. Só que ele subiu até 227. Se você tivesse uma ordem de venda em 227, só dele dar fazer isso aqui, ó. Para cima e para baixo. Você teria pego lá vendido. E aí, no, no dia seguinte, você olhou você ia falar assim: eita, vendi a 227. Deixa eu comprar de novo aqui a 220. Entendeu? Isso aí é position trade. É um ou swing trade é mais para position trade. É pegar essas volatilidades e assim com umas ordens. Então ontem eu peguei uma dessa para baixo. Ah, hoje está mais baixo do que a sua. OK, mas poderia não tá não, não está. estar. Vou pôr uma aqui de novo a uns 180, eu, eu acho, e eu vou pôr uma de venda lá nos 230, 225, mais ou menos, tá? É, já pensando em pegar essas volatilidades. Beleza? Pessoal, não se enganem com a Cardano. Não se enganem. deixa eu falar uma coisa para vocês: a Cardano foi o projeto que mais cresceu em 2021. Não estou falando em percentual, não. Em percentual, cresceu muito. A saúde de 10 centavos bateu 3 dólares. Mas ela é o, foi o que mais cresceu em desenvolvimento. Nenhum projeto. Não teve Solana, não teve Bitcoin, não teve Ex Infinity, não teve Terra Luna, não teve Abax, não teve nenhum projeto que entregou mais do que a Solana em dois, ah, do que a Cardano em 2021. Não se enganem com algum hype de momento. Nesse momento, a Cardano caiu muito. Nesse momento, não, de dezembro para cá, a Cardano caiu muito. Por quê? Tinha-se um hype muito forte na Sandy Swap e esse hype não foi confirmado. A Sandy Swap não foi tão boa assim e aí isso atrapalhou juntou com o mercado em queda tudo isso aí caiu. Só que não se enganem, a Cardano segue sendo um dos melhores projetos. Se eu fosse eleger um top 3, isso não é opinião só minha, é de uma grande quantidade do mercado. Cara, é Bitcoin, Ethereum e Cardano. Cardano é a única que faz frente a Ethereum e Bitcoin quando a gente fala de descentralização. É a única que faz frente quando a gente fala de algumas tecnologias tipo o próprio TXO. A Nervos está aparecendo aí, é, diria que está aparecendo, figurando bem. A Polkadot está figurando bem ali para isso. Mas é só, a Cardano segue à frente de todas as outras altcoins, com exceção da Ethereum, tá? A da delegada? É... Cara. É, eu estava com elas na Ocanex, eu até divulguei lá no grupo da escola, só que a Ocanex vai ser lançada agora, já acabou a SPO, vou ganhar até umas moedas, depois eu tenho que ver quantas. Depois eu, eu mudei elas para é, mudei elas para os cardanistas para ganhar uma Sandes e aí comprei em Poa. Eu pensaria o na cardanista, se você quer render as suas hadas, cardanistas, cara, os caras são foda. Ou dá uma olhada, eu fiz um vídeo aqui onde eu falo sobre umas quatro ou cinco. É, coloca aqui a ESPO Cardano depois, a ESPO Cardano Michel. Eu falo de uns cinco ESPO que estão acontecendo que são bem interessantes, tá? Uma possibilidade. O, um que eu me lembro era... Deixa eu mostrar qual é esse vídeo aqui para vocês a gente já viu não sei se eles ainda estão ativos mas acho que sim tá só um minuto deixa eu abrir isso aqui a espio Michel hum... só um hum. momento nem eu tô achando meu vídeo. Ai, Deus, espera aí que vai dar certo, tá? aqui, deixa eu ver. Aqui, ó, é esse vídeo aqui, ó. Dá uma olhada nesse vídeo aqui, ó. O nome dele é Pré-lançamento SPU, novas opções para o fim do ano. Ainda tá valendo, só não a Minswap das que eu falei aqui. Mas essa ada aqui ainda tá valendo. Essa R aqui, cara, eu tô tentando lembrar o nome dela aqui, não me lembro. Dessas aqui que eu analisei era mais massa. Deixa eu ver aqui a cara dela. O nome dela aqui. Aqui, ó. Ray Network, essa aqui eu tinha gostado bastante, tá? Ray Network, não analisei lá a fundo, mas eu tinha gostado bastante mesmo. Aqui ó, Ray Network, dá uma olhada, eu acho que ainda tem, ó, tem aqui ainda, ó, a SPO dela, pode ser uma, uma opção legal, beleza? Dá uma olhada nesse vídeo, vou mandar o link dele aí nos comentários. Acabei de mandar aí nos comentários. Hum, vamos ver o que eu tô me perdi nos comentários NS12 oficial muito obrigado pelo super chat quero investir em DeFi da Cardano com a carteira idex para investir pelo celular ah, a Nami Wallet eu acho que tem para celular a Card Wallet também é uma carteira interessante para celular gostei bastante é, do que eu analisei dela e DeFi da Cardano eu pensaria na minha Swap agora Vamos ver como é que tá a Minswap. A Minswap que lançou agora? Não, tá aqui testnet ainda. vai é... Cardano. Se alguém souber de alguma outra que já lançou, me avisa aí. Porque a Sunday, não sei, não, não gostei, não colocaria nesse momento. Tá? A Minswap vai, vai lançar. A, a Dax e a Cardax são boas, vamos ver como é que elas estão aqui. Deixa eu ver se elas já lançaram, mas eu acho que não, não recebi ainda. Vamos lá, Dax. Pro. Oh, parece que a Adax. A, a, a Dax pode ser uma boa. Acabei de conectar ela aqui, deixa eu ver o que, que vai acontecer. Ah, pediu a autenticação saiguinho deixa eu ver se eu tô com a senha vou ter que olhar minha senha aqui. só um minuto tá tô logando aqui para mostrar para vocês tô pegando meu caderninho de senhas aqui cara se vocês não têm a, sua, a senha de vocês anotada vocês estão vacilando tá pelo seguinte é... Tu deixa no computador, os caras botam um vírusinho aqui E rouba tuas frases, tuas senhas e aí já era Acho que todo mundo que havia até hoje que perdeu Que falava assim, ah, fui hackeado tal Na verdade é algum vírusinho do computador Que roubou as palavras do cara, da pessoa E ele achava que tinha sido hackeado hum... Tô vendo pela primeira vez, tá? Tô vendo pela primeira vez aqui a DAX. Hum, tem um TVLzinho aqui de poucos dólares ainda. Ah, é livro de ordens. Então não, não vai adiantar pro que você quer, não. Beleza? Pensei que iria, mas não vai. Não sei. É, ainda uma DEX da Cardano. Deixa eu ver se o pessoal falou. Não dá para interagir com nada. Como pode ser? Estou na AstroSwap Ah, tem umas tipo essa, ó. tipo o Robson falou aí, AstroSwap é uma boa. é Porque você consegue é, ir lá e utilizar Cardano. Só que não é na rede Cardano, tá? Você estará utilizando uma, uma... Um rapid token da Cardano, beleza? Deixa eu só desconectar aqui. Pronto, desconectado da DAX. Hum. Bom dia, o mercado tem que cair mais. Tem muita gente ainda que não entendeu o que é o mercado cripto. E fica igual, é claro, com certeza. O, o mercado cair são oportunidades fantásticas. Vamos, inclusive, aqui para as nossas farms, falando, falando em oportunidades. Bora lá! Position exchange. Sigo firmão, vamos ver como é que estão aqui as nossas positions, Ó, 54 dólares para colheita em quatro dias, mais ou menos, está dando uns 12 dólares por dia. É, a maioria aqui veio do vault, né? 25 dólares de Valt e da Pool 22 dólares da Pool de NFT, beleza? Vou esperar mais um pouco, vou esperar uns 50 dólares eu reinvisto. Porque eu ainda estou aumentando a minha posição aqui. Inclusive, eu vou fazer isso agora. Que é, eu estou aumentando a minha posição aqui. O que, que, que eu pretendo aqui, tá? Eu já tinha até passado isso nas lives anteriores, mas você está chegando aqui agora. Meu objetivo é chegar aqui em. Deixa eu pôr minha senha aqui. Meu objetivo é chegar aqui na posição em mil dólares. Estou quase, estou com 600, né? Ó, 611 mais ou menos. Vou pôr mais uns, sei lá, 0,40 BNB. Vou pôr, vamos ver aqui, ó, BNB dólar. Vamos ver quantos, quanto é 0,40 BNB. 0,40 dá 152 dólares. Acho que vou pôr 135. Vai ficar 20 dólares para taxa. Vou pôr 0,33, 125 dólares. 125 dólares. 0.3. .33 Desculpem o barulho Se estiver saindo aí Está em obra aqui Vai dar 72 pose Vamos fazer o swap Confirma O que, que eu estou fazendo aqui na pose Estou colocando mil dólares E depois desses mil dólares Eu vou ficar Parte colher, parte eu vou deixar crescer Até chegar em 3 mil dólares Quando chegar em 3 mil dólares Aqui é, tudo que passar disso eu vou jogar para outras, tá? Os NFTs, eu já expliquei aqui, mas vou passar rapidinho. Você compra um NFT, o preço que você quiser, igual tem 72 Pose. Então vamos colocar, vou fazer, vou fazer, uma compra só, tá? Vamos lá, vamos ver se hoje eu estou no dia de sorte. Vou comprar um, um NFT de 72 Pose. Pode ser qualquer um desses. Esse aqui é o mais fraquinho, ele vai me dar entre 110 e 120% de eficiência de mineração dos 72. Então, esse aqui ele vai vir aí entre 79 e 86, mais ou menos, é, pose, o poder de mineração dele. E o mais forte é o boss, que ele pode vir até 200% de poder de mineração. Vamos lá ver o que eu ganho, tá? Torçam por mim aí. O máximo que eu tenho hoje é um pilot. Vamos ver, vamos confirmar aqui. Vamos confirmar. 2 dólares de taxa é bem rapidinho aqui. Binance Smart Chain tem as suas centralizações lá, mas ó. Ah, um, um, um zelador. É um segundo mais fraco ali, mas ótimo. 120%. Então já ganhei 20,49% só na compra do NFT, porque ele. Eu paguei 72, ele vale 86, tá? Aí agora eu pego esse NFT, venho aqui na pool de NFT, que é essa, e eu aperto aqui stake. Vou escolher ele que eu acabei de ganhar e vou confirmar. Repara que eu tenho ali 341. Na verdade, eu tenho menos, porque eles funcionam todos nesse mesmo esquema. Você coloca uma quantidade, mas ele vale mais. Mas o meu poder de, de, de stake é 341 pose. Confirmei, agora vai para uns 420 e pouco ali, quer ver? Ó, já confirmou aqui. Aqui vai para uns 420 e pouco, o APY aqui tá lindo. Só para você ter uma noção desse APY de 400, ó, 428. 442 é em um dia ele tá dando 0,46%. Cara, na hora que eu estabilizar aqui com os meus os mil dólares, 0,46% é muito dinheiro, muito dinheiro. É 15% por dia. Eu vou com mil dólares, vamos fazer uma, uns cálculos aqui. Mil dólares vezes é, 14%, né? Eu vou tirar 140 dólares por mês só dessa, só dessa pool aqui. 140 dólares vezes 5.2 eu tô falando em 700 pau. Só dessa pool aqui com esses mil dólares, tá? Sigo aí na pose. Fechando a, a position, vamos para a Maiá. Maiá, preciso conectar pelo celular. Vamos conectar aqui a Maiá para ver como é que ela está. Hum, cadê Maiá? Essa semana eu vou trazer a análise dos projetos que vão ser lançados aqui na Maiá, tá? Não trouxe ainda porque essa semana eu gravei muita coisa para a escola. Se você não é da escola, agora temos carteira recomendada na escola. Chama carteira do milhão. são uma, É uma carteira para médio e longo prazo e investimento seguro. Então a carteira tem lá, claro, um, tem lá seu ICO, tem lá seus pequenos projetos, mas é foco naquela pessoa. Se você é o cara que, pô, todo mês eu quero colocar uma grana aqui num negócio mais seguro, não quero ficar quebrando muita cabeça, a carteira do milhão é para você. Beleza? Tem lá na escola, está incluído se você já é, é aluno. Anual já está incluído para você. As farms aqui está rendendo lindamente, ainda mais agora que vai ter esses lançamentos. Deixa eu falar rapidinho dos lançamentos, daqui 10 dias vão ser lançados quatro projetos. E esses dias alguém me perguntou lá no Instagram, com se o LK Max vai valer? Vai, olha aqui, ó, LK Max. Então, cara, todo esse LK Max que a gente juntou, deu fantástico aqui, fantástico. Todo esse LK Max aqui, ó, eu tô com 3 milhões em stake aqui, tem mais um monte para pegar. Tudo isso aqui a gente vai usar para ganhar esses novos tokens, ó, quatro projetos. Eu já li por cima, todos os quatro são ótimos projetos, aparentemente. Tenho que analisar a fundo, porque eu vou analisar também tokenomia, equipe, é, comunidade, mercado... A aplicação do projeto tem uma série de fatores que eu analiso, então tem que analisar isso antes. Quatro dias atrás, ou cinco dias atrás, acho que foi terça-feira que eu fiz a última live, é, foi quando eu abri aqui, de lá para cá, ó, 33 com 13, 49 com 25, 74 com 13, 87. 87 dólares dividido por 5, deu aí uns 18 dólares mais ou menos por dia, né? Vamos lá. 87 sobre 5, 17.40 vezes 5.2, uns quase 100 contos por dia aí. A gente tá tirando aqui na Maiara Exchange. Vou fazer o Revest de tudo. Deixa eu ver se aqui só se. Beleza. Vou fazer o revest de tudo e vou reaplicar mais do que nunca, porque agora eu quero ganhar os meus esses novos tokens que virão aí. Tá? A Elrond, eu sigo animado agora mais ainda porque eles resolveram algum problema que tinha, eles não divulgaram qual problema é esse, tá? Mas eles tinham algum problema interno que é, impossibilitou ou criou umas tretas lá nos lançamentos. Eles lançaram a Ride, esse lançamento não foi tão bom assim do ponto de vista técnico, a rede ficou lenta algumas vezes, deu umas, umas tretinhas assim. E aí, eles iam lançar outro em seguida, na semana seguinte. E aí, eles não lançaram e nem falaram nada. Ficaram aí uns dois meses sem falar nada sobre isso. E aí, semana, tem uns 10 dias mais ou menos. Divulgaram o seguinte: Cara, tinha um. Tinha um precisamos. É, tivemos que fazer uma atualização na rede. Essa atualização foi feita. Por favor, atualizem a farm de vocês. Então, apareceu um botão amarelo aqui para você atualizar as suas farms. E depois de atualizar as farms, você já está nessa versão nova. E a partir de agora é, será possível lançar novos projetos. E eles já fizeram quatro projetos de uma vez. E eu já li a informação de que tem um quinto projeto vindo aí. Então, cara, fantástico, fantástico. É, espero muito que esse projeto dê certo, porque ele tem N coisas que me chamam a atenção, uma delas é a facilidade de usar é, o supply baixo, a aplicação, parcerias, que eles têm umas parcerias com os meios de pagamentos grandes, com, é, com empresas que vende carro e tal. Então tudo isso me faz crer que é um projeto que pode dar certo, e eu acredito nos 4 ou 5 mil dólares para ele no futuro aí, tá? Isso a gente estaria falando aí de 30, 40 vezes de crescimento no poder da EGLD. Enquanto enquanto faço. Faltam dois reverts aqui, vamos responder mais umas perguntas. Hum. Ah, sigo acumulando CKB. Vou, vou, já vou olhar ela em seguida aqui, be beleza? Já vou olhar ela em seguida. Tão, Sandy, Engin, Decentraland, onde deixar em stake ou farm? Cara, eu não vou saber te falar agora dos stake farms delas. Mas são três ótimos projetos. A Engin, eu já comecei a estudar esse projeto. Só que ele é gigante, gigante mesmo. Aí ele não é tão rápido assim, vou demorar ainda para estudar ele. A Sandy e a Decentraland são as maiores né, de, de metaverso. Não tem nenhuma maior que elas nesse momento e nem com hype maior. Então são ótimos projetos. Ah, mas eu vou te mostrar aí, é o Robin Lima. Vou te mostrar onde você vai conseguir ver isso na deck screen. Backscreener você consegue ver. Vamos lá. Você vem aqui e joga aqui, ó. Mana. Ela é de central Land, né? Ó, tem ela na Uniswap, tem ela na Sushi Swap, tem ela na ShibaSwap, tem ela na Quick Swap. Tudo isso aqui é farm é o que você pode fazer, beleza? Aqui, <coughs> é, define. Tem várias, tá? Vamos ver, Sandi. Sandy, você tem ela, mesma coisa. UniSwap, QuickSwap, é uma aqui que a gente nem nem tem a imagem. SushiSwap pela rede Polygon. É na Pancake, eu tenho a Sandy na Pancake com o BUSD. Então tem tem também algumas opções. E você falou da Engine, né? A Engin é Inge, né? Eu acho que é Inge. Inge, isso mesmo, Engine Coin. Mesma coisa também. Onde... Ah, tem ela na na Cro, olha aqui, ó. É Cro com, é... Crow com Pode ser interessante essa farm aqui, hein? Essa aqui é na VVS Finance, beleza? Aqui, ó. VVS Finance. Eu sei porque os APRs lá estão bem altos. Eu estou dando uma olhada na aqui. Provavelmente será a minha próxima aí que eu vou investir. Vamos dar uma olhadinha rapidinho aqui. Engine. Não apareceu. Será que já acabou? Hum, não apareceu. Será que a é mineração não faria sentido? É, teria que voltar lá e clicar. Você clicando lá você consegue ver, tá? Não sei se, se tá lento aqui. Não foi mas aparentemente tem aqui na, na... Ou será que é só o trade mas não faria sentido se só o trade é o trade tem aqui ó mas para ter o trade ele tem que ter uma farm aqui ou então uma farm ligada aqui clicando lá você vai saber tá mas aqui na VVS Finance não veio o boss o fazendeiro é o que mais vem né você acredita que pode ir no 34? Eu acredito que pode ir no 28. É o meu chute. Wesley seguindo forte nas farms. Cara, a farm, qual é a, o grande detalhe? Você tem que estar tá cuidando, entendeu? Você tem que estar tá cuidando, é, calculando. Não sei se você tá. Wesley, eu acho que está na escola, né? Assiste o, o vídeo que eu fiz com a planilha lá da calculadora de, de prejuízo real da farm, tá? Porque vai ser importante demais. Cara, não existe. Eu não conheço nenhum outro investimento que pague igual a farm, beleza? É, vamos aqui para a nossa próxima, né? Deixa eu ver. Finalizei. Ah, ainda tem mais um aqui. Mas enquanto faz esse último, deixa eu confirmar ele. Enquanto faz esse último da manhã, vamos ver aqui a aí A cai. cai, caiu até 10, meio que estabilizou, caiu mais um pouquinho para 9, mas está estabilizado ali. 20 dólares está. caiu bastante o rendimento aqui, né? Eu estava rendendo 10 dólares por dia, agora está dando 5, então caiu. Mas como meu objetivo é acumular CKB, estou tranquilo, porque como a CKB caiu, então uma, uma coisa cobre a outra aí. Sigo aqui ainda com 2.050 dólares, ainda estou mais de, de 100% no lucro, então está tranquilo, também, tá? Vamos fazer esse Revest aqui. Ah, aí eu okay, uma vantagem, é que como a taxa é muito baixa, qualquer 20 dólares aqui eu já faço Revest. Eu estou devendo para vocês um vídeo, essa semana vai sair, eu já escolhi as, as farms aqui, de quatro projetos que você vai conseguir investir com pouco dinheiro, beleza? Por quê? Qual a diferença? Qualquer um você pode investir com pouco dinheiro Só que a Position, por exemplo Que tem a taxa alta Não vale a pena, né? Então é mais interessante, tipo Yokai Tipo uns projetos assim que você paga um centavo De, de taxa eu Vou trazer ah, Assinei tudo aqui eu, Deixa eu ver se eu tinha algum saque Aqui engatilhado Tinha não, não tinha nenhum saque engatilhado eu tinha 3.000 CKBs aqui. Vamos aumentar o número de CKB, que é o meu objetivo. Yokai 258. Vamos colocar 220 para deixar um restinho aqui sempre, mais 1.800 e poucas. Swap, sigo acumulando. Com essas aqui, eu acho que eu bato 100.000 mil CKBs na neuron, tenho quase certeza. O mais difícil para vocês nessa época, confiem em mim nisso. O mais difícil vai ser vocês simplesmente ver ele subir, descer e se manter, que é o que está acontecendo agora, tá? É, caiu, eu sei de muita gente que saiu. E aí a pessoa sai e aí deixa de acumular, que o objetivo aqui não é ganhar dinheiro agora. O meu objetivo aqui é acumular CKB. Se eu chegar em 500 mil CKBs, ele não vai mostrar aqui agora o que vai sincronizar, mas se eu somar aqui, ó 26, 27, tá vendo? Tudo isso aqui já foi lucro que eu fiquei tirando dali. É... E aí eu vou jogando para cá, vou acumulando. Lá na frente, a CKB que é um projeto que eu acredito muito, quando ele bater lá um dólar, que eu também acredito. Aí que sim eu vou. É hora de eu tirar esse dinheiro todo e pôr ele no meu bolso. Beleza? É, já fizemos todos os revest aqui e vou meter aqui mesmo. Tem 900 dólares. Vamos st stakear aqui. Existe essa palavra? Será? Todos esses. Ah, todos esses LK Max. Caraca, pensando bem, não vou fazer isso aqui, viu? Não vou fazer isso aqui. Por quê? Acabou de me vir uma coisa aqui porque depois eu não posso usar. Deixa eu ver se faz sentido. Não, não faz sentido o que eu ia pensar não. Vou continuar aqui. Eu vou fazer assim. Eu pensei assim, cara. Talvez se ele tiver na farm eu não consigo participar do negócio lá, né? Mas não tem nada a ver. A farm aqui. Eu, eu desfaço a farm a hora que eu quiser. Eu tava viajando. Beleza? Já tá assinando ali. Eu fechei, mas já tá assinado. Daqui a pouco ele aplica aqui. Vamos aqui para mais umas perguntas Ó, oh, se os ganhos se manter, vai ser o primeiro mês que eu vou ter um retorno maior que o meu salário, só gratidão por conhecer seu canal do Santo, Fantástico isso, fantástico. Hoje as farms acho que são a minha maior renda hoje, viu? É... Pensando no que eu tô acumulando, né? Porque sacar eu não saco, não estou sacando nada. Eu tenho uma, umas cake que eu deixo lá, tenho três farms aqui, tem agora a próxima que eu vou, eu acho que é a Cadex, eu tenho que ver como é que ela tá. Acho que na nossa próxima live já vou começar na Cadex, tem os bitcoins e tal. E se eu ó, coloco percentualmente aí de um mês para o outro, cara, são maiores disparado. ótima pergunta após o reset lá do do, do APY ele aumenta muito passa de 1.000 mil, mil às vezes tá dura pouco tempo dura um dois dias porque as pessoas colocam mais dinheiro mas você ainda ganha se você tiver lá dentro Gala é um ótimo projeto é uma empresa grande que investe na criação de novos é, games e qualquer um desses games que estourava jogar o, o preço da Gala para cima ByPix, vamos lá falar da ByPix, é um ICO que eu estou apostando, coloquei inclusive na minha carteira do milhão, altíssimo risco, por favor, não se enganem. ByPix é altíssimo risco. Mas se ele se ele simplesmente os. Eu acho que eu coloquei foram 200 dólares lá. Se os 200 dólares que eu coloquei lá der certo, eu vou fazer, cara, tipo, 5 mil dólares. Então não tenho. O, é um risco que eu aceito correr. Aceito, talvez até perder, obviamente, porque você não vai entrar num, numa pré-venda, não é nem SEO, numa pré-venda sem você, é, sem você ter, é, saber que pode perder o dinheiro. Não seja ingênuo, tá? Nesse ponto. É, BuyPix é um projeto de metaverso. Onde ele cria vários planetas, cada planeta é uma coisa, tá vendo? Esse aqui é o planeta dos games, aquele ali é o planeta da vida, tem o planeta é, das farms, e ele vai ser nesse formato. Tem uma documentação muito extensa, tem muita coisa já. Uma coisa que me, me chamou a atenção: eles têm, é, chama-se MetaFi, eles têm toda uma economia muito bem desenhada, é, o que me chamou a atenção. A previsão de listagem é em 5 dólares, a gente comprou a 5 centavos, eu acho que agora está 15 centavos. Se você estiver interessado, não vai só porque eu estou falando aqui. Tem um outro vídeo meu aqui. Coloca aí, BuyPix Michel. Você vai achar um vídeo meu onde eu analiso o projeto, que eu não vou analisar para você entender o projeto. Porque tá vendo? Ele é muito grande. Ó. Tem GameFi, tem é, aposta, tem plataforma de Farm, tem pool de liquidez, tem NFT. Tem, olha o tanto de solução aqui, tem play to earn é gigante o projeto. Então entenda antes de você colocar o seu dinheiro, por favor, não coloque só por ler o nome aqui no vídeo, tá? Estou é, apresentando aqui para vocês entenderem isso. Essa semana eu devo trazer mais um vídeo dele, porque no último vídeo que eu fiz eu falei que a previsão de estágio é 5 dólares, porque eu tinha lido na, nas comunidades. E aí eu mandei mensagem no, no Discord, mandei mensagem para administrador de Telegram e tal. Falei, cara, me confirme essa informação. E eles me mandaram essa confirmação e eu vou fazer um vídeo sobre isso essa semana. Então fiquem de olho aqui no canal, ativem o sino aí também, beleza? MyPix é um... Eu sempre estou investindo no ICO. Se você já viu meu vídeo de balanceamento de carteira aqui, ou se você está lá na escola, você sabe que na minha carteira sempre tem 5% para ICO. Posso perder eles? Posso, mas se eu ganhar aqueles 5%, eles fazem 50, 500 mil vezes. A Bypix vai vender lote na, na no metaverso por 25 dólares, se eu não me engano. Os lotes que foram vendidos na mana, só a nível de comparação, teve lote que bateu 200 mil dólares. Então, cara, tem muita coisa que pode acontecer, inclusive nada, mas eu é uma aposta. Fala, Kenneth! Já tinha uns dias que eu não te vi aqui. Kenneth tá com a gente, ele é aluno do Eternos desde o primeiro curso que eu lancei. Tá lá com a gente. Que bom te ver de volta. André não tem esse perigo, não, tá? É, de perder pela, por conta da inatividade. Ah, esqueci de falar uma coisa importante. Aquele Axon que será uma rede paralela da CKB. Na Axon você não paga por armazenamento. Então vai ser meio que um teste tal. Dá, dá para fazer umas coisas interessantes ali, tá? Não paga não, é, não perde, não o, o André. O que pode variar o preço mesmo. Mas é, não tem nada de nativa na rede. Inclusive, eles lançaram a Stablecoin, que é um projeto interessante, o preço do token deles. Ainda está muito baixo, mas o projeto já começou a rodar. Eu fiz aí umas seis, sete vezes no whitelist dele, estava é, lá na escola, quem tava lá também viu e tal. E aí depois disso, eu. Nossa, vou estar espirrar de novo. Depois disso, eu larguei um restinho, tipo uns 50 dólares para o futuro. Como é que funciona aqui? Aqui é só stablecoin Mas aí você vê assim, ah, por que que eu vou trocar o SDC por outro SDC? Porque você muda de rede, tá vendo? Que que você tá na Binance Smart Chain, que você muda para Ethereum. Olha aqui, ó, os tokens que ele já tem. Você tá com, por exemplo, o SDC na Binance Smart Chain e quer trocar por o por o SDT na Ethereum. Você faz aqui. Ah, mas por que que eu ia querer isso? Porque a Nervos é interoperável. Dentro da Nervos, dentro da você transaciona por várias redes diferentes. Então, é, no projeto dela, tem inclusive que ela vai se conectar nativamente com a no futuro. E quando você precisar de um stablecoin numa rede ou, numa, ou em outra, ela vai fazer essa troca aqui automática. E tá tendo umas farms para quem gosta de investir aí ó, em stablecoin. Olha que maravilha aqui, tá? Olha que maravilha. Tá tendo a PR de 300% de stablecoin aqui, para vocês terem uma ideia. Ah, é porque eu não tô com a carteira conectada aqui. Beleza? Então, olha aqui, ó, 300% de stablecoin. Obviamente, isso aqui vai durar pouco. Isso aqui não vai durar muito. Mas dá para você ganhar uma grana de forma passiva aqui, tranquila durante um tempo. Beleza? Dei uma olhada nesse projeto. Valeu, Tony, que bom que você está ganhando dinheiro. O meu maior objetivo aqui é que vocês ganhem dinheiro. E eu também, lógico. Hum... Obrigado, Tony, aí para pelo coisa, cara. É todo o meu trabalho, todo o meu trabalho aqui na escola, nas carteiras, nas minhas análises, são sempre voltados para hum, mitigar os riscos ou diminuir os riscos ou deixar claros os riscos. Tanto é que quando eu fiz o vídeo lá das Swapnex, um monte de gente me, me jogou pedra. Eu falei, cara, isso aqui é você coloca na sua, é, na sua gestão de risco e você pode ganhar dinheiro. Eu tô ganhando dinheiro lá até hoje. Não fiz mais vídeo para não ficar é, criando problema aqui no canal. Treta, gente xingando e tal. Eu gosto de paz. Mas, cara, tô dentro da minha análise de risco e tô lá. Por exemplo, tô em, eu entro em outras. Eu fiquei um tempo sem entrar em ICO publicamente aqui, porque eu tô sempre entrando. Mas eu falei, cara, tem gente que vai aprender, não, eu não posso penalizar as pessoas que sabem fazer a gestão de risco, porque algumas pessoas não sabem e ficam criticando, entendeu? Por isso, eu voltei a trazer a Bipix, trouxe a ANAL esses dias lá na escola. A gente participou já da Cala, já participamos da IOK, já participamos agora da IMP, é, da NUNET. Todas, todas a gente ganhou dinheiro sem exceção, tá? Mas poderia ter perdido, sempre tenha isso em mente, sempre entre devagar, por exemplo, eu poderia meter os, os 3 mil dólares que eu vou pôr aqui, que eu tenho na, na Yokai, por exemplo. Eu poderia pensar assim: caraca, eu vou pegar esses 3 mil dólares, vou comprar tudo de bypix. Por que que eu não faço isso? Cara, por gestão de risco. Na minha carteira diz que é 5% para ICO, então não vou passar de 5%. Não vou nem chegar perto dos 5%, porque a ideia não é ganhar só uma vez, é ganhar todo dia, toda semana. Todo dia que eu entrar numa live aqui com vocês, eu quero abrir aqui e mostrar que eu tô ganhando dinheiro. Ah, é pouquinho, você ganhou 10 dólares ali, 50 ali, 30 ali. Cara, junta tudo isso, coloca por dia, multiplica por 30, vê quanto deu no mês. É melhor igual um amigo ele falou, não lembro quem, eu acho que não sei se foi o Tony, é, acho que foi o Tony, né? É, que hoje já está ganhando mais que o salário, é isso, entendeu? É isso. Daqui para o ano que vem, eu vou sair de Brasília, eu vou mudar para praia e vou ficar vivendo basicamente de farm, de, de juros compostos e tal. Mas para isso eu tenho que ir, pé no chão, saber que o tempo tá ao meu favor. Astar, top projeto, super top. Eu esperava uma valorização melhor com essa questão da Binance, mas eu acho que não vai ter, né? Já não teve, né? Mas é um top projeto, sim, médio e longo prazo, tá? COI vale a pena segurar? É, a documentação dela tava muito, muito pouca no início. Pouquíssima. Quase não tinha documentação. Eu fiz uma análise dela lá na escola, na marra mesmo. Tanto é que eu atrasei a entrega porque eu, eu olhava e mexia e tal e tinha pouca documentação. Eu tenho que voltar a analisar agora a tokenomia do COI porque o supply dele era muito alto. Então pode ser que o token COI mesmo não dê muita vantagem. Nesse momento, eu pensaria em entrar aqui, ó. Na verdade, eu vou entrar. É, quando acabar a live aqui, eu vou ver o que, que eu tenho de dólar, porque eu sempre deixo uma parte em dólar e vou colocar aqui. 300% em dólar. Isso aqui tá dando de APR ainda. A gente tá falando aqui em 10% por dia. Ah, se eu entrar aqui e ficar uma semana, deu 70%, tá louco. É muito dinheiro, tá? Obviamente, o risco aqui é alto, tá? Não é porque é dólar que o risco é baixo. O risco é alto porque esse protocolo ainda não tem certificação. Ele é um protocolo que acabou de aparecer, pode ser hackeado e tal. Mas eu, eu vou entrar aqui confiando na Yokai, que é um dos investidores desse projeto, porque eu confio na yokai pela Nervos, que é uma investidora do, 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 do da Yokai. Ah, qual o site dessa farm aqui? ó? Deixa eu mandar aqui no, nos comentários eu não piar agora vai agora foi hum... cara Wesley só não eu cara eu eu tô evitando falar disso para não dar muito spoiler mas eu vou ter que dar spoiler que eu tô doido para mostrar essa plataforma Voltei, voltei? Alguém me disse eu voltei ou se eu caí? Oh God. Vou tomar uma água enquanto isso. Cacete, será que eu caí, caí tudo? Deixa eu olhar aqui no YouTube. Ah, voltou, voltou. Ah, beleza. Show. Deixa eu dar um spoiler para vocês aqui. Como é que vai ser essa plataforma nova? Olha aqui, ó. Tá aí a plataforma nova. Beleza. Por que que não lançou ainda? Só falta uma questão de link. É coisa de segunda-feira está no ar, tá? É, tem uns banners aqui, ó, bonitão e tal. É, vão ter umas categorias. Ainda tem mais outras categorias aqui, ó. Só para mostrar para vocês as categorias. Ó, te, ah, não apareceram. Tem mais categorias. A gente está finalizando de subir os vídeos esse final de semana. Isso aí tá certo. Segunda-feira deve estar tá no ar. Tem os cursos aqui cada caixinha aqui é um curso diferente então tu vai entrar aqui vão ter os cursos por aqui é tem vão ter os conteúdos diferentes aqui então algumas aulas ao vivo que eu já fiz estão aqui é, aqui tem a mentoria mensal você vai clicar aqui vai cair na nossa mentoria mensal aqui tem os pacotes de conteúdo vai ter uma área de blog a gente tem já mais de 100 aqui só tá dois só porque a gente não terminou de subir tudo, porque tem que fazer capa, tem que fazer tudo, mas vai ter mais de 100, é, vai, vai ser uma parte gratuita e outra paga, então o gratuito, por exemplo, você vai ter análise a, um, a uns dois cursos aqui, vou deixar de graça, é, toda a parte de blog é gratuita, então você vai poder vir aqui ver as análises, por exemplo, a análise do Iluvion aí, está aí toda a análise do Iluvion o que é tal, cara, um conteúdo fantástico, quando tiver vídeo vai ter vídeo, Uh, outra coisa interessante, eu acho que uma das mais interessantes, até, você cria seu perfil aqui dentro. Então, eu vou ter o meu perfil, você vai ter o seu perfil, é, tipo rede social, vocês vão poder se comunicar aqui através das comunidades. As comunidades aqui é, vão ter as comunidades fechadas, tipo essa aqui, que é a sala Platinum, é só para quem é Platinum, a sala VIP é só para quem é VIP. E todas as outras salas estão, são públicas. Então, vai ter uma sala aqui só para falar de Launchpad para lançamento. Vai ter uma sala só para renda passiva e DeFi. Uma sala pública para vocês colocarem as cheatcoins que vocês quiserem. Um canal só de notícia e um canal de quadro de aviso. Só um exemplo aqui, tu vai entrar aqui dentro. É, o quadro de aviso é o único que só eu vou postar, porque muita gente pediu que Tivesse um local que só eu postasse para ela não precisar ficar olhando mil coisas. Aí vai ter aqui só o que eu postei, tá? Então, por exemplo, eu já postei aqui, ó, que desde o dia 1 do 3 a gente tem a nossa carteira do milhão. Aí tu clica aqui, tá aqui, beleza? É, como no dia que eu coloquei isso aqui ainda não tinha a carteira do milhão, não aparece aqui, mas é, vai aparecer aqui embaixo quando o conteúdo tiver na escola, por exemplo. Aparecer aqui, você clica e já vai para a carteira do milhão, que você pode comentar o que você bem entender, tá? Outra coisa interessantíssima que vai ter aqui nos cursos é que eles têm uma, uma, a, ah, ah, ah. é melhor de você usar aqui, ó. Vocês estão vendo aí como é prático, né? Aqui dentro, você vem aqui, tem uma aula, por exemplo. É, você vai assistir essa aula aqui, por exemplo. Aqui embaixo tem a parte de comentário, tem a parte de material, tudo separado aqui, tá vendo? Ah, é porque eu fiquei na frente, deixa eu me tirar da frente. E aí, eu venho e respondo vocês, né? Então, cara, tem uma série, uma série de coisas interessantes aqui. É, o negócio é para ser realmente muito inovador, beleza? Ah, o perfil, ó. Vocês o teu perfil de vocês, ó. Tu então vem aqui, cria teu perfil, coloca tuas fotos, coloca teu link, tu pode, se você produz conteúdo, você pode vir divulgar ele aqui dentro, nas comunidades, você pode escrever, post, você pode fazer um zilhão de coisas aqui, tá? Você pode, se você quiser, navegar no modo escuro, igual é atualmente a escola. Você pode navegar no modo escuro. Então, vai ter muita coisa legal aí, beleza? Segunda-feira, espero já liberar para todo mundo. Só está dependendo de um link e de terminar de subir os posts do blog, porque tem muitos ainda e tem que fazer essas capinhas para todos, tá? E aí eles vão estar todos aqui também. Tranquilo? Espero que gostem aí. Tududum. Cara, a dote alguém tinha me falado. Caraca, eu acho que a minha internet tá meio zoada. Mas a dote alguém tinha me falado dela de que tava lançando alguma coisa eu não estudei ainda. Essa semana eu vou trazer porque eu quero colocar as minhas acalas e as minhas astar para render. E as minhas dotes também. Beleza? Eu vou fazer também esse vídeo, deixa eu até anotar sobre esse aqui, que esse aqui é importantíssimo, eu não posso esquecer de jeito nenhum. Deixa eu anotar aqui: stablecoin. O passo a passo, porque tem uma renda passiva legal ali. Qual o vídeo do seu projeto de mil dólares em algumas DeFi? Legal, deixa eu mostrar aqui qual são. Deixa eu compartilhar aqui com vocês o vídeo aqui na, na tela do canal. Vai ser o. Ah, não aparece aqui o Café com Cripto. Já vou corrigir isso quando finalizar aqui. Tá, mas então vamos colocar aqui o café cripto estratégia. Esse aqui, ó, esse do Urso. Estratégia para lucrar na baixa, tá? Esse, eu vou mandar o link aí para vocês. Esse do Urso. Tá vendo que aqui embaixo? Não sei se dá para ver aqui embaixo ó, na capa tem escrito parte 1. Eles são três, tá? É, eu mostro na, nas três aí todas elas e o porquê de cada uma delas. Beleza? Hum... Sendo membro do canal, membro do canal aqui no grupo da escola, não. O grupo da escola é só para quem é assinante anual da escola. Beleza? É isso, pessoal. Um excelente sábado, um excelente final de semana para todos nós. Um abração. Aguardem as novidades na segunda-feira. Eu espero que na segunda-feira da escola. Segunda-feira tem gema. É, e amanhã eu devo estar aqui de novo com vocês. Eu vou ver se eu trago um convidado especial para amanhã. A gente vai ter um papo aqui de manhã. Tranquilo? Tamo junto. Um abraço.